Beethoven, ele é realmente impressionante, né? As duas eram compostas muito proximamente uma da outra. I'm very excited to be singing it for the first time. I think that based on the rehearsals with the orchestra so far, it's just a really touching, including experience, the words of the chorale at the end, that all mankind will become brothers and that love will connect everyone. And coupled with that amazing music of Beethoven, it's a joy. Like I said, it's an ode to joy. So that's exactly what the feeling that I at least have when I'm singing it. Pablo Iarvi é um regente assim, que tem uma experiência muito grande e é ciente da responsabilidade que há em refazer mais uma vez uma integral das sinfonias, né? Das ist für mich das fünfte Mal, dass ich diese Sinfonie singe. Und ich freue mich sehr, dass ich dir jetzt das erste Mal in Brasilien singen kann, in Sao Paulo, in diesem wunderschönen Saal. Der große Chor, ein ganz toller Chor. Ich bin so begeistert von dem Chor hier. Also ich glaube, es wird ein sehr schönes Konzert für uns werden, für uns alle. Coisa que me agradando muito, porque às vezes quando a gente vê ciclos completos, eles não são feitos necessariamente cronologicamente, né? Então você junta, às vezes, sei lá, a terceira com a quarta, a primeira com a quinta, você faz, e aqui eles optaram por fazer cronologicamente, então você acaba tendo esse contraste, eu acho que isso é muito interessante. Tudo é Beethoven, a força criativa que dá origem a isso é a mesma. Então entendê-la de uma maneira mais ampla, né, todas as suas possibilidades, eu acho que é muito rico.